Obrigada, queridos e queridas. Então, vamos lá. Eu vou tentar interpretar Natureza Bela, da autora Maria Aparecida Silva de Freitas. Está presente? Não. Mas vamos lá. Natureza Bela. Como amo a natureza bela, por todas as coisas lindas que nos dá flores lindas de encher os olhos, pássaros coloridos, borboletas belas, natureza, não canso de admirar. Dá tudo o que precisamos, tudo grátis, está aí para apreciar. Caminho de hortênsias, flores belas e perfumadas para apreciar. Como linda a natureza está aí para se apreciar. Pirilampos à noite a brilhar. Temos frutos no pomar. Como a linda natureza está aí para se apreciar.